Não quer abrir um estoque, a gente vai melhor fazer essa é só pra uma mudança, a gente vai melhor fazer a química permanente. Não procura no teu nome nem vagabundo. Ó, já sei. Eu ia tirar foto quando apareceu o Jorge Alonso. Realmente fosse buscar e só cantavam quando a gente estava em dificuldade. Sentiam alguma coisa de dificuldade. E agora aquilo, fizeram outro hino para a galera da agora, né? É melhor ainda, que a gente teve participação. Em dezembro de 81, é verdade.